Manchete: advogados pedem a Moraes que apresente prova do suposto plano homicida contra o ministro. Advogados de presos do 8 de janeiro pediram que o ministro do STF e relator, né, das ações do 8 de janeiro, Alexandre de Moraes, apresente provas que embasem, né, o suposto plano homicida dos manifestantes contra o ministro. O plano foi revelado por ele durante entrevista, né, concedida ao jornal O Globo e publicada em 4 de janeiro deste ano. Segundo o ministro, a investigação dos atos do 8 de janeiro teria identificado 3 planos supostamente alimentados por manifestantes que previam a sua prisão e o seu assassinato. Abre aspas. O primeiro previa que as forças especiais do exército me prenderiam em um domingo e me levariam para Goiânia. No segundo, se livrariam do corpo no meio do caminho para Goiânia. Aí não seria propriamente uma prisão, mas um homicídio. E o terceiro, de um dos mais exaltados, defendia que após o golpe, ele deveria ser preso e enforcado na Praça dos Três Poderes. É, amigos, complicada aí a situação, né? A petição apresentada pelos advogados Ezequiel Silveira, Gabriela Ritter e Carolina Siebra também requer que o ministro se declare impedido e suspeito para julgar as ações do dia 8 de janeiro. O que acharam dessa notícia, meus amigos? Né? Mais de um ano desse caso, mas uma manchete aí que sempre volta à tona. Deixa abaixo comentários, opiniões sobre esse tema. Compartilhe também essa notícia com os amigos, nos grupos de WhatsApp. Vou ficando por aqui e até a nossa próxima notícia logo, logo. Abraços!